voltamos a falar a respeito de transparência pública. Um dos itens que eu sempre trabalhei, sempre gostei muito e mesmo antes de assumir como vereador, acredito que seja extremamente necessário para a transparência pública, é a filmagem e a transmissão, a disponibilização da filmagem das sessões da Câmara de Vereadores para toda a população. Então, em 2013, a gente passou a ideia para o presidente da época, em 2014 também. Em 2015, eu, presidente da Câmara de Vereadores, comecei então esse processo junto com a TV Informativa e depois passando o canal 16 da NET, onde é que a gente tem a possibilidade de transmitir todos os dias para que todas as pessoas tenham, então, a possibilidade de acompanhar o trabalho, o posicionamento de cada vereador, como são feitos os debates, quais os argumentos que são levantados pelos vereadores, enfim. E eu acredito que a filmagem das sessões é o que de melhor a gente tem no sentido de transmitir na íntegra o posicionamento de cada um dos vereadores. E é por isso que eu acredito que esse serviço deva voltar, o canal 16 deve ser utilizado de fato pela Câmara de Vereadores de Lajeado, e é um serviço que veio para ficar. E esse serviço a gente está trabalhando para que ele volte e seja restabelecido no município de Lajeado. E é isso aí, tamo junto!